Oi, gente, tudo bem? Esse é o segundo vídeo da série Camila no Volante e nele eu vou contar para vocês como foi o finalzinho do meu CFC, minha prova teórica no Detran e minhas aulas no simulador. Então, se vocês quiserem saber como foi, é só continuar assistindo. No último vídeo, eu comentei com vocês que eu ia ter uma provinha no CFC. Se vocês ainda não assistiram o último vídeo, eu vou deixar o link aqui na descrição. E essa provinha não foi a provinha final do curso, foi uma provinha que a professora deu no decorrer mesmo. E foram duas provas de alternativas, uma mais sobre a parte de legislação e a outra sobre placas. A de legislação eu acertei todas, achei que foram questões fáceis, algumas a gente chuta e chuta certo, né? Mas a de placas eu tive alguma dificuldade. Bom, eu vou mostrar uma aqui pra vocês entenderem o tipo de dificuldade que eu tive, que eu fiquei um pouco com vergonha, mas eu não fui a única, então isso de certa forma me conformou um pouco. Foi exatamente essa questão aqui que eu vou ler pra vocês e vou deixar a placa aqui do lado, tá? A placa de advertência A35, todas as placas, gente, tem uma letra e uma numeração, tá? Exige que o condutor redobre sua atenção, pois indica possibilidade da presença de animais na via, existência de área de preservação ambiental, existência de vias rurais de acesso a fazendas de animais ou constante travessia de gado bovino. Bom, eu vou explicar toda a minha lógica que eu tive para responder essa questão. Eu nunca tinha visto essa placa, não que eu me lembrasse. Eu já tinha visto aquela que tem o veado. Então, aquela placa que tinha o veado significa que tinha animais na via. Então, aquela era a placa referência de animais pra mim. Então, quando apareceu essa, uma das alternativas que eu já eliminei foi justamente a possibilidade de presença de animais na via, né? Porque meu raciocínio é assim, ah, eu sei que aquela é isso, então já vou eliminar. Aí sobrou a existência de área de preservação ambiental e, tipo, o boi não tinha nada a ver com isso. Existência de vias rurais de acesso à fazenda de animais, talvez, e constante travessia de gado bovino. Pensando em como é, né, nossa cidade e outras cidades, eu pensei, ah, acho que deve ser essa alternativa, né, porque não é uma coisa incomum ter travessia de gados bovinos. Foi essa que eu respondi, e não era certa. A certa era possibilidade de presença de animais na via. Então me perguntem o que, que aquela placa de veado era. A mesma coisa, só que se referia a animais selvagens. Simples assim, coisas básicas fazem você errar uma questão e essa questão pode ser a questão que faça com que você tenha que fazer a prova teórica de novo. Entenderam a minha confusão? Mas é isso. Depois disso eu fiquei mais preocupada ainda, eu precisava, sabe, saber mais sobre as placas. E da mesma forma que funciona quando você tá aprendendo a ler, que você começa a ler tudo que você vê pela frente, quando você faz aula no CFC, funciona mais ou menos desse jeito com as placas. Então, quando eu tô andando de carro, eu começo a prestar atenção, assim, nas placas, coisa que muitas vezes eu não fazia. Só aquelas que são mais tradicionais. Pare, proibido estacionar, coisas do tipo. E aí, algumas ficam na cabeça e isso é ótimo, mas tem que decorar. Decorar não, pelo menos ter uma noção, saber interpretar todas as placas, porque caso caia alguma dessas placas na prova, você não passe sufoco e saiba responder a questão. No último dia de CFC também tivemos uma prova, só que não foi uma prova como essa, foi uma prova igual a que a gente teria no Detran, são não sei quantos modelos e ela distribuiu alguns modelos pra gente fazer na sala, e eu passei, né, tem que acertar pelo menos 21, eu não lembro exatamente quantas eu acertei, mas eu passei. E aí já te dá aquela segurança de pelo menos você tá indo bem, mas mesmo assim você não sabe. E como não é tão próxima, tipo, terminou o CFC, você vai fazer a aula teórica, a prova teórica, dá aquele medinho. E o certo é você estudar, ler o caderninho, que é esse caderninho aqui, que pelo que eu percebi ele é padrão, tem essa mesma imagem para todas as autoescolas, né, o CFC no caso, só muda aqui o nome, atrás tem algumas placas, e aí aqui tem alguns exercícios, matéria mesmo, e ele é dividido em alguns módulos. Tendo meu certificado do CFC, eu levei ele pra autoescola, e eles que agendaram a minha prova teórica no Detran. E eu até achei que eu que
pedia alguma data específica, ouvia as datas disponíveis e escolhia alguma, né? Mas não foi assim que funcionou, pelo que eles falaram. O Detran responde com uma data e caso você não possa, você pode, né, escolher por outra, mas aí vai ter toda aquela burocracia e pode demorar mais. A minha prova caiu numa quinta-feira, 11 horas, se eu não me engano, e eu não queria, né, ter o retrabalho de marcar, ou então que isso atrasasse mais ainda todo o processo, que é bem demorado, então eu consegui fazer nesse dia, nesse horário mesmo. Eu fiquei bem tensa, mas durante esse tempo que eu tive, né, para estudar, fazer mais simulados, eu usei bastante o aplicativo que eu já comentei no outro vídeo, que é o Simulado Detran. Eu super recomendo. Muitas questões caíram iguais às que eu já tinha visto no aplicativo. E quando tá no celular é uma coisa mais fácil, que você já tem o costume de mexer. Estudar, muitas vezes você dá a desculpa de que não tem tempo, que tá com preguiça de pegar o livrinho e realmente ler. Claro que é importante, é muito importante, só que são muitos textos para você ler e às vezes você realmente não tem tempo. Então, o aplicativo é uma forma que treina você e que também ela é eficaz. Então, você pode fazer a prova, no final você consegue ver a correção, então você tem noção do que você fez certo e de errado. O que você fez de errado, provavelmente você não erra de novo, porque aquilo ficou na sua cabeça. E o que é certo, você também mantém esse mesmo pensamento e acerta nas próximas questões. Compareci no Detran para fazer a prova. Primeira coisa que eu já vi de diferente é que o computador não tinha mouse nem teclado, é apenas um teclado menor que tem poucas opções, mas que é bem fácil de mexer, então isso não atrapalha em nada. Antes de começar a prova, me passou pela cabeça que eu tinha que ter certeza de 21 questões para não correr o risco de ser reprovada. Então eu fiz a prova, é meia hora que você tem, só que você consegue fazer ela mais rápido. Então, eu aproveitei o tempo para ficar fazendo uma revisão e fazendo uma continha para ver se tinha dado essa quantidade. E eu fiquei em dúvida, né, em algumas, mas no final das contas deu tudo certo. E eu passei, eu acertei 25 questões. Você sai da prova e você já sabe o resultado na hora. Dá uma atenção, gente, porque além do dinheiro, que são R$ 150 que você tem que pagar para fazer a prova de novo. É todo aquele processo, aquela insegurança que você vai ter de não conseguir passar. Se você já vai ter uma dificuldade na prova teórica, você já imagina que a sua prática vai ser 10 mil vezes pior, né? Mas graças a Deus eu passei e deu tudo certo. Desculpem o barulhinho que está fazendo na rua, assim, porque eu estou na garagem, dentro do carro gravando esse vídeo. Tem sempre alguém que sabe a hora que eu vou gravar vídeo e gosta de fazer barulho. Desculpem também se meu óculos está fazendo um reflexo durante o vídeo. Eu acho que eu comentei com vocês, né, que eu precisava ir no oftalmo, né? E o teste psicotécnico me lembrou disso, né, queridinha? Você não está enxergando bem. E eu estou com 4 graus de miopia em cada olho, sim. Então é um pouco forte. Eu estou com esse óculos novo e minhas lentes ainda não chegaram. Então por isso que eu estou gravando de óculos. E voltando ao assunto, sobre minhas aulas no simulador, elas foram um pouco conturbadas. Primeiro, porque na minha segunda aula, o simulador travou e eu fiquei naquele medo se minha aula tinha sido computada ou não. E essas minhas três últimas aulas teve atraso lá no CFC e eu fiquei bem irritada, atrasou toda a minha vida porque eu ainda não consegui agendar as minhas aulas práticas. Meu irmão, ele fez uma na semana passada e foi na autoescola e só conseguiu as aulas práticas para abril. Então pensem que eu só vou conseguir ir amanhã. Na autoescola, eu não sei para quando que vão ter aulas disponíveis, sendo que eu só posso fazer a maioria de sábado. É por essa e outras coisas que esse processo de tirar carta ele é bem lento. Depende muito da sua autoescola e de vários fatores. Mas as minhas aulas no simulador, né, foram 5, com a duração de 30 minutos cada. Gente, eu falei pra vocês que eu não tinha noção e realmente eu não tenho. Eu demorei muito e quando eu tava aprendendo a fazer o exercício, acabava o tempo, mas deu pra ter uma noção. Só que eu sei também que carro é diferente do simulador, sabe? Eu achei que eu fiquei um pouco perdida entre muitas coisas que eu tenho pra prestar atenção. Então eu tenho que ficar com a mão no volante, mas ao mesmo tempo eu tenho que prestar atenção no painel, no retrovisor e trocar a marcha. E são muitas coisas, assim. Mas eu acho muito válido essa aula pra pessoas assim como eu, né, que tem medo, não conhecem. Eu acho que de repente poderiam até ter mais aulas no simulador, porque
você já fica insegura de não conseguir fazer algumas coisas no simulador. Então, no carro, por mais que você esteja com o instrutor do seu lado, você está na rua com outros carros, outras pessoas. Então, dá aquele medinho de fazer alguma coisa de errado, né? Mas eu já vou ser bem clara com o meu instrutor que ele vai precisar ter muita paciência comigo, porque eu tenho medo, não tenho noção e eu quero aprender direitinho. Então, não sei como vai ser. Bom, gente, é isso. Esse vídeo é mais para contar essa parte do que aconteceu, o que está acontecendo comigo no momento. O próximo vídeo eu vou tentar gravar quando estiver na metade assim das aulas práticas, tá? E aí eu vou contando para vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, vocês podem deixar nos comentários. E se vocês estão tirando a carteira de habilitação, gente, procura saber, procura se esforçar, fazer todo o processo direitinho para não ter mais dificuldades, né, para conseguir de fato ter a sua carteira de habilitação em mãos. Não esqueçam de clicar bastante em gostei, se inscreverem no meu canal se vocês ainda não são inscritos, me acompanhem nas redes sociais, que eu estou todos os dias por lá, passem no blog, que tem sempre novidades. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!